Netwebáticas. Ora, boas pessoal, eu sou Netweb, sejam bem-vindos ao meu canal do YouTube, onde hoje vos trago Gigantic, um free-to-play que está disponível então na Steam e que, à base de Paladins, do Overwatch e de outros tantos, segue a mesma estrutura, mas com uma diferença, e essa diferença nós já vamos ver qual é. Portanto, temos aqui um novo jogo, temos aqui heróis, portanto temos aqui vários heróis, como vocês podem ver. Esta é uma das caras que, não digo mascote, mas é um dos principais personagens deste jogo. Então nós vemos aqui, dá para rodar o personagem e tal, dá para ir mudando de personagem. Estão todos aqui os personagens. Temos as skins, podemos ver aqui, por exemplo, skins. Skins com que ele fica, as armas, tudo muito giro. Podemos fazer aqui o unlock. Fosse aqui uma passagem rápida, portanto temos um ninja, temos um gajo com explosões, temos uma Griselma, portanto é uma espécie de bruxa, temos também uma gaja que tem 4 braços, ok, portanto personagens muito diversificadas, um gajo que tem disparos e tal, temos aqui isto, oh, este gajo deve ter uma skin espetacular, oh, atendeu. Mas pronto, temos aqui vários personagens, nós podemos ir desbloqueando. É claro que temos aqui mais 4 espaços, portanto este jogo irá ter pelo menos mais 4 personagens. E agora vamos aqui para trás. Portanto, temos a shop, em que nós podemos comprar os rubis, que é tipo as microtransações deste jogo. Criaturas, que vocês já vão ver para que é que servem as criaturas. E também os heróis e boosts e etc. As fortune cards dão-nos bons. E dá para vender e dá para, todos os dias, dá para sortear uma carta, portanto vocês veem aqui ao draw e calha-vos as cartas, eu estive a vender algumas. Temos também aqui a nossa carreira, portanto badge, não temos badge nenhum, ok, mas temos aqui medalhas, exatamente, temos aqui já uma medalha aqui do nosso HK, e nesse é o nome deles, 206, portanto a personagem com quem eu estive a experimentar. Temos aqui friends, settings, eu acho que isto está tudo em ultra, não está tudo em ultra. Não, está tudo no máximo, exato, está tudo no máximo. E pronto, vamos lá jogar. Isto a jogar aqui é um bocadinho chato, portanto temos aqui Gigantic, 5 contra 5 online, matchmaking, vamos lá ver se ele encontra alguém. Vamos selecionar aqui o nosso personagem. E vamos selecionar aqui o robô. Aí está. Agora vamos esperar que ele encontre algum jogo. Como vocês podem ver, há aqui uma contagem crescente. Muito à base como acontece nos jogos atuais deste género. E Gigantic é um jogo que difere do resto. Porquê? Porque nós temos um guardião e a equipa adversária tem um guardião. Guardião são criaturas enormes que nós temos que alimentar de energia para ele ir atacar o guardião da equipa adversária. Entre isso, vocês podem ver aqui, temos aqui o Creature Loadout, portanto são as nossas criaturas, são criaturas que nós metemos nas bases e se essa base for nossa, a criatura fica lá e estabelece algumas prioridades para a nossa equipa, como por exemplo estabelecer energia, aumento de poder de fogo, proteger mesmo aquela base, etc. Vocês já vão ver aqui no gameplay, vou só esperar que isto consiga aqui então encontrar alguém a jogar, senão temos que jogar com bots. O jogo está fixe, de aspecto está assim um pouco a cartoon, mas é um aspecto porreiro, porquê? Porque temos as cores vivas e torna-se um jogo delicioso de jogar, muito fluido, bastante funcional este jogo. E vamos lá ver como é que isto corre, isto agora leva sempre um bocadinho. Aqui a parte do custom também está em beta. Eu desafio-vos a experimentarem então Gigantic. Foi um jogo anunciado na E3 e sai agora como free to play. Aí está, vamos a fazer o step. Aqui estão as duas criaturas, a nossa é esta águia e a deles é este dragão. Vamos então fazer aqui um gameplayzito. Já não me lembro das teclas desta cena. Portanto, contagem decrescente. É supostamente é para escolher a personagem. Uma espécie de grifo da nossa equipa, temos um dragão que até parece o dragão da Maléfica, não é? Oh, o gajo não aceita o match, aí está, mais um match. Vai ver se agora o gajo aceita o jogo.
é sempre aquelas coisas. O Paladins também tem muito esta cena do pessoal desistir e acaba logo o jogo. Ele vai sempre procurar um jogo completo. O que é um bocadinho chato, porque ninguém conhece este jogo. Muito pouca gente está a testar e a jogar este jogo. E aí está. Joining Match. Ok. Temos o Sectum Falls. E agora vamos escolher os nossos personagens, não é? Change Hero. Ok, criou o robô, já está escolhido, ok. Vamos aqui com o nosso personagem principal. Ready! Que é o Tito de Swift. O Tito. O nosso personagem porreirinho. Temos aqui esta espécie de Robin 1, temos aqui a de Chernobyl, o gajo mudou. Temos aqui então uma skin nova para este gajo, temos aqui Trip, que é uma espécie de ninja. Muito rápida, mas também muito fraca de poder. Temos então aqui a nossa equipa é o dragão. Então o nosso... aí está. Eu acho que este jogo está muito fixe. Temos um objetivo diferente, estamos ali a encarregar o Voden. Vamos a carregar o nosso, temos ali uma barrinha energética e tal, vamos encher. Aí está, já estou dentro do jogo, minha equipa está quase toda. Aí está, faltam 3 deles, espero que ninguém desista. Além de Trip e o coisa não estão a entrar. Aí está, Trip já está. Falta só o Mozo. Aí está, bora lá então. Aqui está o nosso guardião. E agora, vamos aqui para este salto. É o início. Aqui é o F. Vamos para o 2. Aí está, já conseguiu algo mais para nós. As criaturas que eu estava a dizer, esta vai dar então energia, acho que. Vou até encontrar aqui inimigos. A criatura está under attack. Your fight is not over. I will resurrect you. Vamos ter que esperar 10 segundos. Vamos recuperar aqui um pouco. Está muito intuitivo.
sítio, portanto temos aqui a criatura. Ou vem a matar também as criaturas, porque também nos afetam. E agora outra vez. Aqui dá para fazer um upgrade. Vamos fazer um upgrade à criatura. Aí está. The enemy has upgraded a creature. A creature is under attack. Vou defender a criatura. Dois contra um é muito forte. Tenho aqui a tua kills. Como é que faz as kills? Upgrade now. Head control. Ok, agora vamos fazer aqui este. Aumentar. Ok, temos aqui mais uma. Sendo que precisamos aumentar. Agora temos mais skins. My rival is rampaging. Be on guard. The enemy is upgrading a creature. Destroy it before it completes. Aí está, vai ter com o nosso. Não sei se somos nós que matamos ou não, mas é certo que agora vamos fazer estragos aqui para este lado. A criatura está sob ataque. Ok, já evoluímos mais um pouco. Vou ir para este lado. Não consegui. Depois também não dá para mudar o herói. Para fazer
aqui muita porrada, pá. Vai atacar a nossa. Fizemos o dano que foi possível, mas morremos outra vez. Não é nada fácil controlar um gajo, um herói que é mais luta contra o corpo. É a primeira vez que eu estou a controlar este herói. Vamos lá outra vez. Ih, anda tido. A criatura está sob ataque. Bora. Por este lado. Ficou mesmo a soro, pá, e vou morrer. Vamos lá esperar aqui mais um pouco. Ah, nice. Ele já vai dar tempo de atacar. Teve ajuda, pá. Olha lá. The enemy is upgrading a creature. Destroy it before it completes. Anda. Está a Rampage. Excellent. I know you're
estamos a ganhar, mas... Epá... Complicado. Aumentou o poder aqui da criatura. A criatura está under attack. A criatura está em danger. Ok, supostamente. Não percebi o que aconteceu. Supostamente aquela parte do mapa já está inundada. Não estou muito bem com isto. Vai lá. Fui por debaixo da criatura. Estava a ver se matava aquele gajo. 50-40. E assim estamos a ganhar.
corpo a corpo não dá. Este gajo é muito, muito fraquinho. Vocês vêm aqui de lado. Agora. Morri outra vez, mas fiz o dano. Os gajos, como está a tirar de longe, tem muito mais hipótese. Este também, pá, fica muito mais fácil. Alguém que iluminou. Nice. Alguém me iluminou. Ok. Ok, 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 ok. Já vamos lá então. A criatura está under attack. Se fosse, pá. Estão a andar a luta, hein? A criatura está under attack. Olá. Os jogos podem ser demorados. A criatura está em perigo. Você está reading. A creature is in danger.
É, pá, foi derrotado, meu. Pois, tanto tempo e fomos derrotados. Ok, ganhamos aqui mais um nível. Mais umas cartinhas. Aí está, fiquei em primeiro. Mas pronto. Foi uma equipa... Epá, eu não gostei nada deste gajo. Não gostei mesmo nada deste gajo. Espero que nós possamos então... Aí, nos skills e nos Teams Awards. Ok. Mas pronto. Espero que tenham gostado. Tivemos então a testar aqui uma das personagens. Este é então um Gigantic, um jogo muito parecido a Paladins e a... É o meu conceito. É o meu conceito. Lawbreakers, Overwatch, etc. Há muitos jogos deste tipo agora. Mas pronto, temos heróis, temos um jogo free, temos microtransações, é verdade, temos montes de skins, montes de cenas para desbloquear. É um jogo que leva muito tempo cada jogo, mas é muito divertido. Principalmente se juntares um grupo de amigos e jogares em equipa, torna-se muito divertido. Espero que gostarem então de Gigantic, espero que vais descarregar então o free to play, jogares este jogo, tirares a tua própria opinião. Eu sou NetBev, espero que tenhas gostado, NetBev, he's off!